Estamos de volta. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar essa uma semana inteirinha de vlogs da Islândia. Infelizmente acabou e agora a gente tá de volta à nossa rotina, à nossa casinha, tudo certo. Hoje a gente já acordou cedo, já foi pro CrossFit e eu tô aqui com o braço apoiado, gente, porque a gente tá treinando o braço e aí meus ombros não funcionam mais, tô muito cansada, mas foi muito bom, né, como sempre. Agora eu vou fazer o nosso café da manhã, quer dizer, o meu café da manhã. Eu tô acostumada a fazer pra gente, mas hoje o João vai ter que sair correndo de casa pro trabalho e ele não vai conseguir tomar café da manhã comigo, vai ser só pra mim. E eu vou fazer, vamos ver o que que eu vou fazer. Tem muitas opções, que a geladeira tá cheia porque a gente fez compra, aí eu fico na dúvida. Mas eu acho que vai ser ovinho, ovo frito com bolacha arroz, isso aqui, que é manteiga de amendoim e banana. Acho que vai ficar bom. Antes de eu começar a fazer o que eu preciso fazer, eu decidi sentar aqui pra gente conversar um pouquinho, pra se atualizar sobre a vida, né? Já que tava aí só a viagem, enfim. Ai, gente, eu acho que não sei mais gravar vlog em casa não, porque eu tô bem perdida. Mas enfim, vamos lá. Algumas novidades acontecendo. Primeiro, a partir de hoje, por 4 semanas, a gente vai ter vídeos todos os dias de segunda a sexta. Então vai dar aí 1 mês de vídeos todos os dias. E esses vídeos não serão editados por mim. Pela primeira vez em quase 6 anos de canal, eu não vou editar os meus vídeos. Gente, que loucura. Eu acho que é inclusive por isso que me saiu uma pereba aqui no meu nariz, que eu tô meio ansiosa com essa novidade, com essa mudança. Na verdade, eu não sei se a pereba é só por isso, mas chegaremos lá também, em outra coisa. Durante a viagem pra Islândia com o João, a gente conversou muito, né, sobre a vida, sobre o trabalho e tal, porque, enfim, a gente passava 24 horas por dia juntos, muito tempo na estrada, e aí muitos assuntos surgiam. Eu nunca tive, trabalhando em casa, uma rotina propriamente dita, sabe? A minha vida sempre foi muito fazendo as coisas assim, eu fazia o que tinha pra fazer, mas eu nunca realmente, de verdade, verdadeira, me organizei, tirei um dia só pra fazer tal coisa, outro dia só pra gravar, outro dia pra planejamento e etc. Eu sempre fui fazendo naquela correria pra poder entregar pra vocês, porque eu não queria deixar vocês sem vídeo, enfim. E a gente chegou à conclusão que seria legal fazer um teste num mês onde eu só me dedicasse a gravar e não precisasse editar. E aí, pra isso, a Marlene chegou nas nossas vidas, então ela tá aí editando pra vocês agora. É a primeira vez que eu faço isso, é a primeira vez que eu dou os meus vídeos pra alguém editar, e isso me dá uma certa aflição, uma certa ansiedade, porque eu amo editar vídeo, e eu sei que vocês gostam das minhas edições também. E a Marlene é muito maravilhosa, ela que fez a intro dos vídeos de viagem, enfim, eu acho que vai ser muito legal. Eu fico ansiosa só porque eu sou muito ciumenta com os meus vídeos, e aí saber que vai ser outra pessoa editando me deixa um pouquinho coisadinha, mas acho que vai ser legal. Eu tô com um frio na barriga que há tempos eu não senti, e é uma sensação gostosa, então eu tô bem animada com isso. Tenham paciência se os primeiros vídeos não ficarem exatamente como eles costumavam ser. Primeiro porque não sou mais eu editando, e segundo porque eu e a Marlene ainda precisamos alinhar 100% como que vai ficar o formato. Então vai ser agora uma fase de teste, mas eu tenho certeza que desde o primeiro vídeo já vai ficar maravilhoso. E, bom, essa é a primeira novidade. Teremos vídeos todos os dias, durante o mês, e não vou ser eu editando. A segunda coisa é que, bom, gente, eu conto tudo pra vocês desse canal, né? Eu sou bem aberta sobre várias coisas. E eu queria contar pra vocês que eu decidi fazer uma experiência na minha vida, porque inclusive muita gente me pergunta isso, sobre a questão de como é que eu me protejo, digamos assim, se é anticoncepcional, se é anel, se é DIU, enfim. Eu já fiz um vídeo aqui no canal contando que eu troquei o anticoncepcional pelo anel. E aí eu tava usando o anel e pra mim o anel tava sendo maravilhoso, tudo de bom, show, tem um vídeo aqui, vejam lá. Mas eu decidi que eu quero ter a experiência de ver como fica o meu corpo sem os hormônios. Eu nunca, desde que eu comecei a usar anticoncepcional, parei. Então faz aí 10 anos que eu uso, é muito tempo. Eu não sei como é minha pele, não sei como é meu corpo, não sei como é meu cabelo, sem a interferência dos hormônios extras do anticoncepcional e do anel.
Então agora eu decidi ficar um tempo sem, pra ver o que vai acontecer. E aí, por isso que eu falei, talvez essa pereba aqui que tá no meu nariz, que até meu nariz tá meio inchado, seja de ansiedade, mas pode ser simplesmente porque agora vai começar a sair umas coisas na minha cara. Não sabemos. Então, se nos próximos vídeos a pele tiver diferente, coisa assim, vocês já sabem que pode ser por isso. Eu não vou fazer nenhum vídeo específico disso agora, porque faz o quê? Nem 2 semanas que eu tomei essa decisão, que eu tirei o anel. E então eu vou esperar aí uns 3 meses, pelo menos. Eu não sei exatamente qual é o tempo que leva pra limpar 100% o corpo, mas enfim. Pra contar pra vocês a minha experiência, como foi o processo de limpeza e o que eu vi de diferença. E se funcionar pra mim, gente, ficassem os hormônios, aí eu vou acabar optando pelo DIU de cobre. Essa é a minha ideia. Eu tô fazendo isso pra testar, pra ver como eu me sinto, pra ver como eu me saio. Se os efeitos sem os hormônios forem ok, se eu conseguir suportar tanto a intensidade do ciclo, quanto as cólicas, quanto as coisas na pele, aí se for ok eu vou conseguir botar o DIU. Eu não queria botar o DIU de cara, porque vai que eu não me adapto com essas mudanças, né? E aí é isso. Eu só queria atualizar vocês mesmo sobre essas novidades. Com o passar do tempo eu vou contando mais pra vocês. E também nessa viagem a gente falou sobre a minha rotina, né? Eu comentei com vocês. E aí eu decidi que agora eu vou, antes de começar a fazer qualquer coisa do meu trabalho, eu vou deixar a casa em dia. Porque antes eu ia fazendo as minhas coisas, ia ajeitando a casa. Sabe quando tu faz tudo ao mesmo tempo? Porque eu sou meio agitada, né? Então eu não consigo focar numa coisa só e vou fazendo tudo ao mesmo tempo e não consigo fazer nada 100%. Então eu decidi sossegar um pouco a minha periquita. E com mais calma fazendo as coisas e primeiro resolver a casa. Porque um ambiente mais tranquilo e organizado me deixa mais tranquila e organizada também. E é isso, então. Eu vou organizar a casa agora. Essa é a nossa nova... Essa é a minha nova rotina, no caso, né? Vou deixar a casa em ordem. Tudo certinho. Não vai ser nenhuma faxina nem nada, porque agora eu tenho um dia pra fazer faxina. É mais pra deixar tudo certinho. E aí começar a fazer o que tem pra fazer. E nossa, a gente falou um montão, né? Mas é que precisava dessa conversa pra gente se atualizar e também pra eu pegar o jeito de novo de gravar vlog em casa. Porque a pessoa agora só quer saber de viajar e desaprendeu de como faz essas coisas aqui. Então tá, então agora vamos ajeitar as coisas que não estão tão bagunçadas. Tem ali umas cuecas, umas calcinhas penduradas no varal pra recolher, roupa na máquina, a cozinha que deixou, que ficou bagunçada agora do café da manhã. E é isso, gente, estamos de volta, né? Voltamos à vida normal e eu tô muito feliz. E eu espero que todas essas coisas novas aí sejam muito boas. Estou animada. Like a car. Já, e agora sim eu posso me ajeitar pra começar a trabalhar. E já que eu tô indo tomar banho e vou lavar meu cabelo, aproveitei pra pegar todos os meus produtinhos aqui pra mostrar pra vocês o que eu tenho usado, porque muita gente sempre pergunta o que eu uso no meu cabelo. Eu uso esses produtos que eu vou mostrar e eu também não faço nada demais no meu cabelo. Ele não tem química, não tem alisamento nem nada, ele é 100% natural. Então isso com certeza deixa o cabelo mais forte, mais brilhoso, com mais vida, sei lá, porque realmente não tem nada. E os produtos que eu uso são bons também. Primeiro tem esse shampoo
shampoo aqui da Nivea, que é um shampoo micelar. E eu uso ele quando eu sinto que o meu cabelo precisa, assim, de limpeza realmente no couro cabeludo, sabe? Porque ele limpa bem. Eu não uso muito, devo usar uma vez por semana só, porque ele dá uma ressecada no meu cabelo. Então, eu tento não usar demais, é realmente só pra essa limpeza mais profunda. Aí, o shampoo que eu uso nas outras duas ou três vezes que eu lavo meu cabelo é esse aqui da Vela, que inclusive tá acabando, preciso comprar um novo. Que é dessa linha Elements, que tem as folhinhas na embalagem, ó. É um shampoo muito bom, ele vai pra, tipo, acho que cabelos normais, assim, não resseca, ele dá uma hidratada boa, então eu gosto bastante. E aí, de shampoo e condicionador, eu uso esse aqui da linha Enrich. Pode ser assim que pronuncia, não tenho certeza. É esse aqui que é para cabelos espessos. E aí tem a máscara também. Eu tô com um potinho pequeno. Eu ganhei esses dois aqui do meu cabeleireiro, Glayton, aqui na Holanda. E é isso que eu tenho usado. Eu gosto muito da linha Meu Liso, da Salon Online, vocês sabem. Porém, eu usava demais e aí um dia acaba, né? E eu trouxe só um shampoo e um condicionador e fiquei sem. Então agora, quando eu for pro Brasil, eu vou levar minha mala vazia aqui da Holanda, que é pra eu encher ela de produto daí. Eu vou fazer estoque pra eu não ficar mais sem. E realmente essa linha Meu Liso é muito boa, super funcionou pra mim, eu amei muito. E aí o que eu uso, que eu ainda tenho, porque a gente não usa tanto, né? É esse aqui, ó. É o defrisante selante térmico da linha Meu Liso, muito mais liso, que é a embalagem amarelinha. E eu uso ele como selante térmico, que é protetor térmico, né? Que é essa palavra. E sempre que eu vou secar meu cabelo, eu uso ele. E também quando eu não vou secar meu cabelo, eu uso porque ele deixa o cabelo assim mais certinho, sem muito frizz. E é isso. Falei demais. Agora eu vou tomar meu banho, vou lavar meu cabelo, porque olha o estado, gente. Olha isso. E vou me ajeitar para começar a trabalhar. É isso. Sometimes I'm broken, too much of emotions. Sometimes I'm the lighting, don't wanna pick a fight with it. Everything seems so good. I guess I can't help myself. Trabalhando por umas 2 horas e aí minha barriga começou a roncar. E aí eu olhei pro relógio, 12:55, então, né, já está na hora de comer. E o que eu vou fazer hoje é tudo isso que já tá aqui em cima da pia. Que é basicamente a mesma coisa que eu comi ontem, só que ontem foi gelado e hoje vai ser quente. Eu tô com vontade de comer uma comida quentinha. E aí no domingo eu preparei quinoa, fiz um monte. Comi ontem e vou comer hoje de novo. Ela já tá pronta, mas eu vou colocar ela na panela mesmo assim pra misturar com o cogumelo. E com espinafre. E aí vai ficar bem gostosinha, bem quentinha. E aí, por cima, eu vou jogar o salmão defumado, que eu comi ontem também a metade da embalagem. Vou comer o resto hoje. E aí, no final, pra completar o prato, teremos salada, que tem alface, cenoura e repolho, rúcula e tomate cereja. É um almoção, mas muito prático de fazer, porque tá tudo pronto, basicamente, né? Então, isso de já ter deixado a quinoa pronta facilitou muito a minha vida. E é o que eu pretendo fazer com mais grãos que eu tenho aqui. Eu tenho lentilha e basicamente é isso, na realidade. Eu preciso comprar mais grãos diferentes. E tem feijão também, faz tempo que eu não como. Vou pedir para o meu excelentíssimo marido fazer essa semana pra mim. Que daí deixa congeladinho, né? E vai só comendo durante a semana, mais prático. Especialmente para quem tem preguiça de comer e de cozinhar só pra si durante o dia. Enfim, falei demais. Vou cozinhar aqui e vamos ver como é que vai ficar. Olha só que prato lindo que eu tenho pro meu almoço. Nossa, gente, você tá com uma cara tão boa.
E um cheiro tão bom também. E aqui tem tudo o que uma pessoa precisa pra ser feliz, né? Tem cogumelo, tem salmão, tem salada, quinoa. É um pratinho bem completo. E agora o meu horário de almoço é sempre o momento que eu tiro pra fazer aquela pausinha pra assistir alguma coisa que eu gosto e tal. E aí depois eu volto a trabalhar. Eu realmente faço horário de almoço. Eu me forço a fazer, porque senão, eu já falei pra vocês, né? Eu fico o dia inteiro na frente do computador e esqueço da vida. E aí vou botar alguma coisinha no Netflix, alguma série rápida, algo mais simples de assistir. Acho que eu vou colocar The Good Place, que é um episódio bem rapidinho e é uma série bem boa de ver. E vou comer, que eu tô com fome. Eu comecei o vídeo de hoje praticamente com café, né? E agora eu vou terminar com café também, porque eu me tornei a pessoa que eu mais temia. A pessoa que toma café o tempo todo. Eu nunca gostei muito de café, nunca fui fã. Todo café que eu tomava era sempre aquilo que não é considerado café, que é cheio de chocolate, de leite, de coisa assim. Até que um dia o João me convenceu a tomar café sem açúcar. E quando tu te acostuma, é um caminho sem volta. Nunca mais eu consegui tomar café com açúcar. Hoje eu tomo assim pretinho, ou então com leite, que eu faço aqui em casa, mas nunca, nunca adoçado. Me conta aqui nos comentários se tu toma café com açúcar, sem açúcar, se tu toma café, né? Vai que tu não goste, né? Porque tem muita gente que não gosta. E, gente, era isso pro vídeo de hoje. Hoje foi bem interessante gravar, porque agora eu sei que antes de vocês verem o produto final do vídeo, verem o vídeo pronto, vai ter alguém vendo todos os erros que eu cometo, todas as besteiras que eu falo. Tá sendo interessante. Eu acho que, como eu já falei, acho que vai ser muito legal, vai ser muito bom pra mim. E eu espero que vocês tenham gostado aí de saber um pouquinho das novidades daqui, do que tá acontecendo. Era isso. A pessoa fica 10 dias sem gravar vlog assim e realmente desaprendeu. Porque olha, gente, o que eu me embananei na frente dessa câmera hoje, vocês não estão entendendo. Sério. Mas, enfim. Era isso. Eu espero que vocês tenham gostado de passar aí essa manhã, café da manhã, almoço, treino, tudo junto comigo. Agora eu vou voltar lá pra frente do computador e trabalhar mais. E se vocês gostaram desse vídeo e de a gente estar de volta, não esqueçam de curtir muito, se inscrever aqui no canal, me acompanhar nas redes sociais, principalmente no Instagram. E era isso de novo. Um beijo enorme, eu amo muito, muito, muito vocês. Até o próximo vídeo. E tchau! Let's go! Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name.